69. 6, 6, 8, 9? Isso. 7. Você é o primeiro da 7,5. Tem um lado aceito. 5, 4, 0, 9. 6 é o segundo. 6, 6, 8, 9. Bloco 7. Certinho. Vou levar, levar o carro, pode levar, né? Opa! E agora é o meu filho que vai fazer a baliza. Ele está fazendo baliza. Tomara que ele passe. Ele vai dar certinho, certinho. Menino muito esperto. De primeira, quer ver? Bom dia, Jéssica. Tudo bem? Espera aqui. E a instrutora dele da Autoescola Triângulo, a Irani, também é muito boa. Com certeza que ele vai conseguir. Vai, filhão. Gente, olha só que gracinha. Conseguiu, certeza já. Bonitinho, certinho no meio dos cones. E lá tá o meu filhão. Com certeza, na baliza, ficou tudo bem. Agora vamos para as outras partes da prova.